Alô, muito obrigado a todos. Antes de mais, boa noite. Boa noite. Boa noite, Açores. Boa noite, Ilha Terceira. É um prazer muito grande para um chefe da Minarada estarem aqui presentes, junto com todos vós. É de facto uma honra estarmos aqui. Foi de fundo que toca o nosso. Então, assim, é um a nossa música. Queria pedir desculpa aqui pelo problema que teve no som. Mas foi uma desculpa que se ultrapassam com um bocadinho de paciência. Eu queria fazer aqui uma pequena apresentação do nosso conjunto. Nós somos do Posto Santo, da Freguesia do Posto Santo, da Ilha Terceira. Viemos da Califórnia, tocámos nos dois fins de semana passados. No primeiro fim de semana tocámos em Modesto, na cidade de Modesto. Temos um convite da Comissão de Ferro do Menino Espiritual para a cidade de Modesto. Tivemos duas atuações lá naquela cidade para os nossos imigrantes. Depois fomos tocar para a cidade do Pilar e é antigo. Fizemos duas atuações no outro fim de semana seguinte. E chegou aqui a vez de estarmos aqui presentes neste momento de salão do Clube dos Azuis, penso que é assim que se chama, ou mais conhecido assim, da cidade de Moel. Nós tivemos o nosso convite do nosso colega e amigo, grande amigo Paulo Jorge Portinho, que é natural do Posto Santo, que logo soube na primeira hora que nós vimos aqui à América, teve a gentileza de nos convidar a estarmos aqui presentes nesta linda festa. Aceitamos com muito gosto e é com muito prazer que o fazemos. Estamos aqui para todos vós com a nossa música. Gostaria também de referir que a nossa música é uma música simples. Nós somos um grupo simples, não somos profissionais, somos apenas um grupo de amigos que gostam de fazer música. Nós já estamos juntos, o nosso conjunto, há 14 anos. Porque nós fazemos parte de um grupo de matanças, um rancho de matanças do Posto Santo. O nosso rancho começou em 1991 e os 7 da Bandeirada começaram em 2000. Portanto, o grupo existe há 5 anos. E os 7 da Bandeirada porquê? Porque nós fomos convidados para atuar. A nossa primeira atuação em público numa freguesia da Ilha Terceira foi na freguesia Santa Bárbara. Não sei se tem aqui alguém de Santa Bárbara. Foi no lugar da Ribeira de Manuel Vieira. E então nós não tínhamos nome, o nosso conjunto não tinha nome. E um colega aqui do meu colega, trabalho com ele, disse: ah, vamos ter que ir lá tocar, que eu gosto muito de vocês, tenho que ouvir uma matança, gosto muito de vocês. E então foi assim que eu nasci o nome. Está comigo, está? Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Seguidamente vamos cantar um tema à linda cidade da Praia da Vitória. Como bem se recorda, nós há pouco cantámos na primeira parte, nós cantámos à linda cidade de Angra do Livro Património Mundial. Thank you.
deixam na rua muito ruim. Bem, continuando a minha terceira, vamos cantar um tema também muito conhecido. Toda a gente pode cantar connosco. Eu fui à terra dos bravos. Estou aí para ver as moças.
Consola nova, consola velha, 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 consola nova, consola
Foi só um susto. Eu lembro que a mulher gostava de fazer. Yeah.
particularmente da nossa terceira e do nosso arquipélago. Eu antes de, enquanto as nossas esposas vêm ao palco, eu queria chamar aqui o Sr. Presidente deste salão. Não sei agora, ele disse o meu nome, não disse, mas eu depois passo. Sou Luís Silva, não é? Gostaria também de chamar aqui ao palco o Paulo Jorge Pedinho. Eu deixava aqui ao Sr. Luís Silva uma pequena lembrança dizia, em nome do conjunto dos Sete da Vida Arada, para mais tarde recordarem a nossa passagem por este salão. Foi para nós muito gratificante estarmos aqui na vossa presença e eu, portanto, em nome do conjunto, entrego ao Sr. Luís Silva esta pequena recordação. Eu quero agradecer este grupo que veio dos Açores e o pessoal que esteve aqui presente. Boa noite a todos e muito obrigado. E agora tenho para vir aqui a referir. Aquela lembrança também para o Paulo Pedinho. É uma fotografia igual que entregamos ao Sr. Silva. E aqui também temos algumas lembranças da nossa freguesia, nomeadamente revistas, Bernardetes, com a versão da freguesia, que entrego com muito gosto ao Paulo Pedinho. Portanto, eu também queria agradecer a ele pela boa vontade que pôs à nossa disposição, desde a primeira hora que ele soube que nós vínhamos aos Estados Unidos, colocou logo aqui no seu clube, que ele era o presidente, foi o nosso tempo presidente, na altura era, e colocou logo à disposição. Portanto, aqui o clube para nós virmos aqui. Foi com muito gosto que fizemos. Obrigado a dizer também, já agora que era só o Fernando, o Jorge, o Alberto, para não ver cá o filho que está aí, que ele tem campos a preparar, que eles têm uma festa lá amanhã, e a todos aqueles que ajudaram ao mar, para que isto fosse possível. Foi pena não ter sido a semana passada, porque apanhava as festas da Trindade, a gente já tinha babagem de baixo para os ir, mas paciência, e assim. Eu ia agradecer precisamente a essas pessoas, portanto, a todos eles que nos acolheram na sua casa, quer familiares, quer amigos, que acolheram os elementos do grupo e as suas esposas. Para nós é com imensa alegria que nós agradecemos a eles, a todos, quer dizer, não vou nomear nomes, que se calhar pode falhar alguém. Eu agradeço a todos, em nome do conjunto, a boa amizade que tiveram em receber na sua casa algumas pessoas até que nem eram só amigas, todos eles praticamente são do Posto Santo, aqueles que nos receberam. A gente fica imensamente gratos por isso e isso colocamos o nome do conjunto e eu próprio a nossa casa à disposição de alguém que se precisar ir à nossa freguesia ao Posto Santo, portanto também estamos lá para os receber. Muito obrigado a todos e um abraço. Esquecendo de me dar uma cunhada Manuel Câmara, que está envolvido, também esteja aqui em sua casa. Muito obrigado a todos. Portanto, nós vamos então encerrar o nosso espetáculo com este tema, que foi precisamente escrito para a nossa direção nos Estados Unidos. As nossas esposas, portanto, merecem também esta oportunidade e este aplauso de todos vós, que elas trabalharam incansavelmente para esta direção, para que o preço dentro da Maria. Foi de facto uma alegria muito grande desde outubro que estamos a trabalhar para esta viagem. Elas juntavam-se para fazer aqueles trabalhos e nós juntávamos para ensaiar. Portanto, com a Adega Pitelinha, nós tínhamos sempre à moda, bem à moda 3S, o pito de vinho, o queijinho com massa malagueta, umas pavinhas coadas, isto foi mal. Também com os seus vapores, com os seus, enfim, elas não bebem vinho, mas os chazinhos, os seus bolachinhos, enfim, um bolinho que cada uma fazia, foi sempre mal. Portanto, o nosso grupo, posso dizer bem à vontade, que é quase como uma família, se não é, muito bem. Então, para todos vós, ninguém ia a minha luz.
Pronto? Thank you.
Obrigado.